queria. Sempre passando pano para suas doidices. Essa outra que tu fez, que tu inventou, que eu lhe traí com teu marido, essa precisa botar na água. Sabe que gente falsa e manipuladora como tu, Bandinha, merece terminar na solidão mesmo. Bora, meu pai, que tu vai... Bandinha, levante, tu vai molhar meu lençol. Não me abandone. Obrigado, Marisete, por escutar o coração da mamãe. Precisa agradecer, dona Cachorinha. Lembre de Nossa Senhora, mãe de todos nós. Ela sabe muito bem as dores e aflições de mamãe. Ela sempre pronta a ouvir e receber junto ao Pai. Confie nela. Amém. É a Cachorinha? Sai que eu digo. A senhora vai pra onde? Eu não sei. Se fosse expulsa de casa. A senhora vai comigo lá pro mais fundo. Vou morar mais eu e a minha família. Mas eu te não posso. Pode deixar que eu me fico. Não. A minha sogra cuida eu. Tu aí sabe, né? Eu vou querer saber dos detalhes da Cachorinha. Vem, vamos. Militares da Força Aérea Brasileira sobrevoaram o interior do estado e apagaram focos de incêndio em matas e canaviais. 3 pessoas foram presas por suspeita de incêndio criminoso. E você vai ver um dia de campanha dos principais candidatos à prefeitura na capital. É o início da cobertura especial do SB2 sobre as eleições municipais. Vamos acompanhar as atividades de rua dos candidatos. Os detalhes do SB2 depois do recurso feito já. Ajuda em filme gelo sobre chifres. Você compra o chip, recarrega e recebe um Pix na conta. Gente, minha mãe que prega o WhatsApp era chip o mês todo. É Pix na conta, mulher. Pra mim,
Nem toda a força é bruta do estilo Spartan de ser forte. Virou operação. Essa imagem do consignado, onde tem a maior empresa de crédito pessoal do país. Precisa, sempre que você precisa. Esse é o novo Natura Ecos concentrado em castanha. O bem temporário do mundo. Nossa, que demais. O que você fez? Experimente essa inovação da Natura em toda a linha Ecos castanha. Fecha mês Carrefour. Termine o mês economizando nas suas compras com ofertas imperdíveis. Imperdível. Cebola 1 real quilo. Cebola 1 real quilo. Melancia 1 real quilo. É isso mesmo. Apenas 1 real quilo. Grande marca por 15 dias. Agora show Carrefour vende o melhor. Beba com moderação. Hoje a gente estreia uma estrela na casa. Primeiro dia zero da temporada vai ter ninguém menos do que Belo. Parabéns, com Gael e Maria. Moral, hein? Lucas, Rodrigo e Luna sabem que pode ser a última experiência na casa. E dependem de uma única coisa: o seu voto. Depois de nascer, vem trabalhar com eles no Estrela da Casa. Oferecimento Budweiser, a cerveja dos ídolos e dos fãs. Mendigão, o sabor de comer juntos. Mercado Livre chegou com milhares de produtos e descontos imperdíveis. Estrela Pet Week, é só cadastrar e fazer o seu convite. Mercado Pago, o banco digital em que todo mundo sai ganhando. E no café do Quarto Gloss do L'Oréal Paris. Que nota? Tu não podia tomar uma decisão dessa por minha causa, muito menos por causa de Deodora. Minha senhora não pode falar isso, não. O problema aí é a atitude de Arthur, manhã. Ele não pode ter guardado uma coisa dessa de mim, não. A gente é casado. Ele mesmo vive falando que a gente é um só. Não pode ter segredo, não. Foi a atitude dele. Mas que o mundo tem uma esposa ruim por muito tempo, não é? Eu passava por uma história com Deodora tentando me matar. Isso tudo parece que nunca vai embora, tá sempre rondando feito sombra. E as coisas boas descem no filho dela. Minha filha, Sim. Me deixe, Marcelo. Vá-se embora. Coisa, Pacho. Vá-se embora, eu só quero ficar sozinho. Eu te conheço, macho. Tem uma coisa de errado aí. O que foi?
gente, quantos votos que você... Tá certo. Eu tô errado. Mereço toda essa tua raiva mesmo. Seu padre, eu pequei. Novidade. Mas Maria, eu achava que eu ia ouvir umas palavras de conforto. Mas que logo que você vai fazer aqui que eu não tenho o dia todo, não. É que no passado, muito distante, eu fiz muito mal a uma pessoa. E por acaso essa pessoa está aqui. O que foi que tu fizeste com que essa Alex sua infeliz das costas louca? Nós tivemos um relacionamento. E aí eu prometi casar com ela, sumir no outro do mundo e deixar ela sozinha. Engraçado. Mas eu era um jovenzinho, não tinha juízo nenhum. Agora, homem feio, sei da besteira que fiz, tanto que estou aqui, disposto a ouvir a minha pedícia. Sendo covarde, feio. Tu tem nenhuma nesse sertão. Ainda tem que ela tem uma família unida. Uma irmã devota que ajudou ela a ser acolhida. Dizendo da minha história eu já conheço, viu? E eu estou aqui para ser acolhido também, para ter os meus pecados perdoados. Se o senhor puder me adiantar e talvez a minha penitência. Então, padre, qual é a penitência desse sábado? Limpar o cemitério. Limpar o cemitério? Tá vendo aí? Eu também achei um absurdo, né? Porque lançaram um Padre Nosso e uma Ave Maria. Mas é uma honra maravilhosa. Limpar o cemitério, que ideia maravilhosa. Tu vai visitar os mortos, mostrar respeito, limpar a última morada deles. A cada túmulo que tu limpar, tu vai limpar um pouco de tua alma. Pensa que penitência só reza? Não, é agir, mostrar que tu tá lá, que tá no povo de verdade. E eu, viu, senhor? Inclusive, amanhã mesmo estarei certo pro cemitério. Amanhã, eu serei a missão do vamos embora. Padre, muito obrigada, viu? Muito obrigada. Agradeço. Aqui eu tô. Aqui eu baixo o filho. E aqui, minha família, como se chama? Exatamente. Sertãozinho, área que divide os dois. Se a grutado tá nessa divisa, tem só primo Cícero. Ou seja, primo Cícero tem passo na fortuna do jornal. Não é assim não, essa não. Olha o que é essa casa precisa, não agride sujo. E a prefeitura não tem não. Bem, mas era muito cri-cri. Vão deixar passar 1 milhão de visão nem pra cá, nem pra lá. Odeio ciência. A gente até tentou saber exatamente onde fica a Gruta Azul. Mas você falou que estava perdida, né, coitada? Então eu achava que a capital vai dar no Brasil ainda. Isso que dá a se meter com matutos. São inteligentes. Mas, Nivalda, uma pergunta, Samar. Primo Cícero vai topar fazer parte dessa disputa? Eu cuido disso, deixa comigo. Pronto. E por conta desse pequeno detalhe, acho justo que minha parte em nosso acordo seja de 50%. 50%. 50%. 50%. Se pegar 50%, a gente vai pegar 50%. Ok, Matheus?